Senhor Deputado Rafael Nunes, muito obrigado pela apresentação da sua ou da vossa iniciativa, mas não fica bem, eu até reputo de alguma falta de respeito institucional o facto do Senhor Deputado condicionar a intervenção dos deputados posteriormente à sua intervenção, dizendo que não vale a pena rotular de populista esta medida. Essa interpretação será feita ou não em função do conteúdo do seu documento. Eu não diria que o documento ou a proposta apresentada pelo JPP seja uma medida populista. Não diria isso. Diria apenas que é uma desnecessidade. Porque repare uma coisa, Sr. Deputado. Uma comissão eventual não tem qualquer poder acrescido em termos de fiscalização, de intervenção, de trabalho, em relação ao trabalho individual de cada deputado, em relação ao trabalho individual de cada grupo parlamentar, em relação ao trabalho de cada uma das comissões permanentes que existem nesta Assembleia. E, portanto, se analisarmos as funções da dita comissão que o Sr. Deputado pretende, que os senhores propõem, veremos que, no caso do primeiro ponto dessas competências, é um ponto que pode ser resolvido calma e serenamente pela segunda comissão permanente desta Assembleia. Ou seja, a análise e o acompanhamento da aplicação e implementação dos subsídios. No caso do segundo ponto, analisar a evolução do Covid e dos seus efeitos sobre a saúde pública e a atividade económica. Por um lado, temos a quinta comissão, que fará o papel, ou desempenhará, poderá desempenhar o papel em relação aos efeitos sobre a saúde pública. E, por outro lado, temos a segunda comissão permanente, que poderá fazer a avaliação sobre os efeitos na atividade económica. Depois temos a emissão de pareceres, o requerer informação documental necessária, o proceder à audição dos membros do Governo e elaborar relatórios sobre a matéria pressa. Senhor Deputado Rafael Nunes, tem de convir que todas as competências aqui elencadas, são competências que podem ser exercidas, como disse, primeiro, por cada deputado individualmente. Por exemplo, no caso de requerer informação documental, os senhores são especialistas nisso e sabem perfeitamente que qualquer requisição feita por um deputado desta Assembleia, independentemente do partido a que pertença, tem que ser respondida obrigatoriamente pelos membros do Governo ou pela instituição a quem essa informação foi requerida. O senhor deputado também sabe que qualquer uma destas competências pode ser exercida por qualquer um dos grupos parlamentares como coletivo. E sabe também que qualquer uma destas competências pode ser exatamente cumprida, exatamente desempenhada pelas comissões permanentes desta Assembleia. E mais ainda, existem várias figuras regimentais, no que diz respeito, por exemplo, à audição dos membros do Governo, podem ser ouvidos em plenário, podem ser ouvidos em comissão, e têm sido ouvidos sempre que solicitado. Tem também a faculdade, qualquer grupo parlamentar ou qualquer conjunto de deputados, requerer a realização de debates específicos e temáticos sobre estas matérias. E, portanto, Sr. Deputado, aquilo que o JPP pretende implementar, ou propõe neste documento, é, de facto, constituir uma comissão eventual para fazer aquilo que já pode ser feito em qualquer circunstância, em qualquer tempo, sobre qualquer tema, pelas comissões permanentes da Assembleia, pelos deputados e pelos grupos parlamentares. Portanto, não acrescenta nada em relação àquilo que já pode ser feito aqui. O senhor deputado dirá, mas há aqui um aspecto de coordenação. Essa coordenação pode ser sempre feita pelas comissões permanentes. Dentro das comissões permanentes, eventualmente, podem ser criados grupos de trabalhos específicos. Agora, criar mais uma comissão e depois, senhora e senhor deputado, o senhor deputado sabe perfeitamente que, criando mais uma comissão, nem sequer há garantia que todos os grupos parlamentares
possam fazer parte da mesma comissão, de acordo com a disposição parlamentar existente. Portanto, não há garantias de que isso aconteça. Portanto, não acrescenta nada. Não sendo uma comissão de inquérito, também não adiciona as capacidades e as qualidades de uma comissão de inquérito, que vão mais além do que as comissões permanentes, no que diz respeito ao tratamento que tem que ser dado e às obrigatoriedades de presenças e de resposta. Portanto, também não acrescenta nada em relação a essa matéria. E, portanto, Sr. Deputado, é por isso que eu digo que não é uma medida populista. Eu quero acreditar, aliás, que não é uma medida populista. Mas também, Sr. Deputado Rafael Nunes, não é nenhuma medida adicional que acrescente alguma coisa. E, portanto, voltando ao início da minha intervenção, é uma desnecessidade. Muito obrigado.